noite, Gus. Seja muito bem-vindo, meu amigo. Chegou cedo hoje, hein? Como tá o Miles, o filho dele? Nada bem. Eu estive lá. A perda ainda é muito sentida. Só vou mandar aqui no grupo, aí eu já começo. Ele precisa fazer alguma coisa além da escola. Quem sabe um emprego de meio período? Não é uma má ideia. Mas tem que ser um emprego certo. Algo que faça ele se sentir útil, fazendo a diferença. Você meio que acabou de descrever o Festa. MJ, é perfeito. Vou falar com a May sobre isso. Estamos aí pra isso. Prontinho, mandei lá no grupo. Pera, a propaganda já veio. Vixe. Agentes, temos um 10-10 tráfico de drogas em curso. A ocorrência se deu na Robinson, câmbio. Gente, você tem receita médica disso aí? Ô, maluco! Vamos! Tá jogando sujo! Vou te matar! Caralho! E vou me trancar no motel com uma garrafa de tequila e três travestis. É louco, a primeira luta do dia foi logo Dorime, fi. Quase fui dormir. De drogas é a minha terapia. Mano, tô querendo um PC melhor, mas tô gastando só 200 conto por mês, tá foda. Você... como assim? Pera aí. Antes que eu me esqueça, vai se fuder, Evandro, porque você sempre oferece comida, mas você nunca me dá comida. Então, antes que eu me esqueça, vai se fuder. Mano, tô querendo um PC melhor. Mas estou ganhando só. Ah, tá. Entendi. Cara, o que eu recomendaria você a fazer seria, caso você tenha acesso a um cartão de crédito, compre um e parcele de um jeito que você consiga pagar com esses 200 conto, cara. Na Amazon, eu acho que 200 você não consegue, mas 250 já consegue. A menos que o PC, que tipo, tem os Ryzen 5 5600G, né? Tem os Ryzen 5 5600G. Surprise, motherfucker. Ali é 2,5 que você vai pagar nesse PC. Ah, normal, cara, se clona o cartão, é só você pedir pra... é só se eles cancelam o cartão e você pede uma segunda via. Todas as unidades, temos relatos de um delito em curso. Denúncias de crime no Central Park. Não posso deixar que eles machuquem aquela vítima. Tenta me bater! Spoiler, eu bato de volta. Mike,
Sério que o cara meteu essa? Eu nunca tinha visto o Skyler tão de perto. Ah, o que foi? Não é legal apanhar? Então pensa nisso um pouco. Obrigado. Acho que eu vou ficar bem. Tô ganhando por mês 250. Cartão abre portas. Né? Tô pagando por mês 250, caralho. Se a Dani não morasse literalmente... Antes que eu me esqueça, boa noite, né? Se a Dani não morasse literalmente do outro lado da cidade, eu até pensaria em talvez trabalhar com ela lá, velho. Aí sabe como é que é, né? Do outro lado da cidade nem rola. No mínimo tem que vir junto de quarto, cozinha, banheiro, ou seja, uma casa pra morar. Ah, não deu pra subir. Bateu antes. Ah, sério, o cara me bateu. Fez eu tomar tiro. Sei não, esse Miranda tá muito parecido comigo, hein? Muito vingativo. Não consigo acreditar no que eu quero ver. Temos que sair daqui. E agora já deu, né? Deixa eu ver aqui. Opa, Batman. Boa noite, meu amigo. Seja muito bem-vindo. A Dani cheio da maldade, logo querendo uma obra escrava. Se eu parcelar no crédito, eu não teria que ter o valor do PC pra ir pagando de mês em mês. Ué, se você tá recebendo 200 conto por mês, você só compra o cartão. Tipo, o cartão tem 2.500. Eu acho que a Amazon deve parcelar esse valor em 12 vezes. Aí dá o quê? Menos de 200 conto por mês. Dependendo se for no bem que você vai pagando e já vai adiantando as últimas faturas pra pagar o quanto mais rápido. Opa, peraí. Ué. Ué. Ah, tá, beleza. Tinha um cara aqui. É só isso? Ah, aquele cara que eu joguei, ele não tinha caído. Ele não tinha batido as botas ainda. Faz muito sentido isso. Já ia falar, pronto. O jogo resolveu bugar mais uma vez. Porque na moral, mano, eu sou amaldiçoado por bugs, velho. Tá louco. Pensa num cara pra encontrar bug em jogo que nem eu. Agentes perseguindo vários criminosos mascarados. Dirijam-se à Colômbia. Deixa eu ver, exemplo, tipo, me falar se eu quiser parcelar um celular de um car, eu teria que ter um car na conta pra ir pagando de pouco em pouco. Não, na conta não. Você tem que ter R$1.000 de limite, no caso. Você tem que ter limite pra fazer isso. É por isso que eu te falei, você precisaria de um cartão de 2.500 pra comprar o PC. Cara, eu não tô entendendo, mano. Eu não tô entendendo. Na moral, eu tinha configurado minha live pra dar o primeiro anúncio 30 minutos depois que começasse. O Gus chegou no começo e já tomou um anúncio de cara, velho. Não entendi. Porque nos bagulho da live lá tem como configurar os bagulho do anúncio. Igual, tem canal aí que eu não vou porque os caras é mercenário até as horas, velho. Tem live que eu fui, uma vez o cara inventou de mostrar a live dele, cara. Mano, o bagulho era... Ele resolveu mostrar a configuração dele, né?
O bagulho era simplesmente anúncio a cada 5 minutos, velho. Se você não se inscrever, você não conseguia assistir a live. Tipo, terminava um anúncio, dava 2 minutos e entrava outro anúncio. É. Ué, desde quando o patrão vai, patrão trabalha, você é quem dá trabalho, Dani. Caralho, agora é que eu parei pra pensar, isso tem um puta do duplo sentido, velho. Olha o pombo. Ah, lá vai ele. É a minha responsabilidade pegar aquele pombo. Nossa! Queda de FPS que deu agora, doido. Cara, às vezes é melhor pensar muito antes de falar, mano. Eu acabei falando uma coisa que saiu com puta de um duplo sentido, velho. Eu, hein? Ah, Evandro, você não tá com escrito não, hein? Você é normal. No caso do Evandro, eu nem me surpreendo com isso, é porque ele fica dando calote na Amazon, aí a Amazon judia mesmo, filho. Deixa ele de... Olha os papos do Homem-Aranha, velho, falando da mãe do pai dos caras. Posso dar esse golpe aqui no gordão, mano? Ele que vai dar mais trabalho? É, como diz o ditado, né? Vazou e não quebra. Evandro já tá dando outro calote, né? Entendi. Aí, ô Evandro, aproveita e ensina pra Dani e ensina pro Batman, ensina pra geral aí, pô. Os calotes que você fica dando em todo mundo. O tanque vai explodir! Pegou o cara que nem um saco de batata, velho. Cê é louco, jogou no ombro e só vai. Uma coisa é roubar um carro forte. Outra é colocar a vida dos outros em risco. Preciso parar os demônios. Cadê a mochilinha? Cara, tem uma coisa que até hoje eu tenho dúvida, cara. Por que tem uns crentes quando tá xingando chama os outros de mochila de criança? Chama o diabo de mochila de criança. Qual que é essa brisa que até hoje eu não entendi, velho? Cadê a mochila? Já bora ali tirar uma fotinha. Linda. Bora pra missão. Só que não. Nem um tiro, já era. Cara, mas não é possível não, mano. A mira desses caras, velho. Calma,
carona? Nossa! Cara, eu vou morrer sem nem chegar no caminhão. Tá certo isso? Assim, tá certo isso? Eu nem cheguei no caminhão, os caras estão tentando me matar. Tem uma bomba no caminhão. Tem que desarmar. Prontinho. Pera aí, tem inimigo aqui ainda. Aí, antes não tinha esses malucos super rápido não, hein? Esses caras é novidade. Eita lasqueira. Nossa, só tomei uma desse cara. Procure provas contra Martin Lee. Ah, resumindo a última live. Preconceito às vezes dá muito certo, viu? Eu tinha um preconceito porque a gangue dos caras era chinês, que o chinês do rolê era... Aonde tá acontecendo isso? Eu tinha um preconceito achando que só porque o cara era chinês ele tava envolvido com as gangues do chinês. E sim, o chinês tava envolvido com as gangues do chinês. Eu já não tinha pego a pomba daqui? Ah, um pombo. Ah, volta aqui, passarinho. Ah, merda. Onde é que tava tendo crime aqui? Spider-Man, a casa tá ficando cheia. Rosa acabou de voltar pra ficar com seus irmãos e irmãs. O prazer é meu. Você conhece bem essas carinhas, pelo jeito. Um dia eu chego lá. A Sandra conhecia eles muito mais. Sandra? Ah, minha esposa. Bom, diz pra Sandra que ela tem pássaros bem legais. Ah, sim. Com certeza, Spider-Man. Mais uma vez, muito obrigado. E fique de olho por aí. Ah, uma coisa antes que eu esqueça. Unidades, venda de narcóticos denunciada. Agentes próximos... Não sei se o Gus ainda tá aí, mas, cara, na hora que você for comprar teu PC, você me chama, viu? Ainda mais se você for comprar pela internet. Que além de ter muito golpista na internet, cara. De luto. De homenagem a heróis sacrificados como. Tem muita gente que vende uns bagulho aí que não vale metade do preço do que eles pedem, cara. Então, ainda mais foi usado. É isso que eu quero fazer. Eu tava, na verdade, tentando pegar o bagulho pra bater nos caras, mas tá difícil. Sai fora, moleque! Que isso?
engraçado que eu tô apertando L1, R1 e tá dando comando então, como se estivesse apertando o R1. Quer dizer, o Y. Que sentimento é esse? Será que é triângulo? Saudades dele? Não. Ai, tô bugando demais aqui no, na hora de lembrar o nome do botão. Tá, vamos ver aqui o que dá pra fazer com esses pontos de habilidade. Trajes não. Modificações? Não, né? Não tem como fazer o upgrade na própria modificação? Ou tem? Não. Só remover ali os bagulho que eu odeio. Essas notificações. Ah, esse daqui que era o punk. Eu achava que o punk era o lá de cima. Dispositivo. Fazer logo upgrade em tudo, mesmo eu não usando tudo. Quando eu precisar usar, já tem. Falta fazer dois desafios ali. Aqui eu preciso do quê? Não entendi. Então tá, não entendi. Porque aparentemente eu não preciso de 22 fichas do crime, preciso? 10:30, suspeitos mascarados atacando um veículo blindado. Agentes próximos dos bombeiros, respondam. Acompanhar a vida selvagem não é tão glamurosa, mas é importante para a cidade com o tamanho e densidade de Nova York. Só com um sistema de triangulação de alto nível você pode localizar algo tão pequeno como um pássaro nessa selva de pedra. Oi, Pete. Rastreia chips com GPS em pássaros e outros animais pela cidade. Ela coleta dados do ambiente, o que a mamãe queria, e melhora o sistema de GPS da Oscorp, o que o papai queria. Então, deve estar tranquilo, viu? Desculpa, eu devia ter avisado que você não devia se preocupar com essa aí. A tecnologia daqui pode me ajudar a rastrear o Spider-Bot perdido. São muito caros para se perder. Legal, amplifiquei o sinal rastreador do meu outro Spider-Bot. Agora ele pode achar o irmãozinho. Eu perdi o sinal do outro lá no parque. É pra lá que tenho que levar esse. Nada fora do normal, só tô levando meu bichinho pra passear no parque. Igual vocês. Beleza, ele tá seguindo os sinais do outro Spider-Bot. Vamos ver até onde vai. Aí não seria mais fácil me perder logo os dois? E se alguma criança pegou e levou pra casa? É bem melhor que os brinquedos das lojas. Só acho que esse bagulho aqui deveria pular, velho. Porque eu não lembro o jogo, mano. Tinha um jogo, era até um FPS. Tinha umas aranhinhas assim pra mandar invadir na frente. É, eu falei pra IA procurar em áreas estreitas. Faz sentido olhar essa tubulação. Ah não, espero que não tenha sido atropelado. Os motoristas de Nova York não respeitam a faixa. Parece que ele deu uma volta e tanto. Só os de Nova York não respeitam, tadinho. Ele nunca viu os motoristas russos. Os caras acham que o trânsito na China é caótico. É porque eles nunca viram o trânsito russo. Lá os caras dirigem em cima da calçada, né? No... Não é sem farol, não. Opa. Alarme de proximidade? Que? Ah, tá de sacanagem! Se eu assustar o pássaro, ele vai soltar e quebrar o Spider-Bot. Essa pomba é forte. Acho que nunca pulou o dia das asas na academia. Não. Espera, é o outro Spider-Bot. Descobri uma cleptomaníaca emplumada. Agora que já sei onde os dois estão, é hora da missão de resgate. O Harry me fez um favorzão dessa vez. Queria poder agradecer. Não vai pegar não, vai deixar ali? Tenho trabalho a fazer com esses Spider-Bots antes de enviá-los de novo. Subir de nível, né? Ué. Deixa
Deixa eu dar uma olhada aqui. E aqui não mostra num geral, né? Ou mostra? Não, não mostra. Queria ver num geral pra ver quantos é que falta. Ih, cara. Vamos ver. Vou pegar o bagulho da felina ali. Tá no caminho mesmo. E vou pra missão principal. E como eu disse, preconceito é tudo. Eu desconfiei do que o chinês estava envolvido na gangue chinesa. E ele realmente estava envolvido na gangue chinesa. Se não fosse pelo meu preconceito, eu não teria achado isso. E provavelmente eu me arrependeria se não tivesse. Provavelmente não, né? Mas... o que foi o idiota que colocou esse prédio bem no meio do caminho? Ah, deve estar ali, ó. Essas câmeras não são baratas. Se ela tá dura, por que deixaria isso por aí? Ah, não, o bagulho tá pra cá, né? Peraí. Adoro fazer você me perseguir, Spider. Um dia posso até deixar que me pegue. Mas não hoje. Ah, vamos no meu primeiro palpite olhar pra lá. Porque quase todas as vezes que eu vi o ursinho tava numa clarabóia, só uma vez tava numa porta. O ursinho, quer dizer, o gatinho. E olha lá. As pomba véia se juntou ali pra fazer fofoca da vida dos outros. Ou estão elaborando plano pra cagar na cabeça de alguém, né? Nunca se sabe, é uma pomba. Opa. Ah, tem sempre uma foto dela perto, né? Encontrei. A Black Cat gosta de brincar com os outros. Principalmente comigo. Eu fico imaginando que o funcionário com TDAH vê uma pessoa colocando um ursinho ali e deve pensar, tá tudo normal.